Salve galera, tô Class Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou trazer pra vocês aqui, mano, tô com 4 mil dessas fichas aqui do posto de gasolina. Eu vou abrir 2 mil roletando de 50 em 50 e depois mais 2 mil aqui. Não, vou roletar de 10 em 10 primeiro, beleza? Vamos ver aqui, vou adicionar já essas 2 mil tampinhas. Caraca, eu tava com 395, beleza? E pra gente ver os prêmios que vai vir, tá? Se compensa mais tá roletando de 10 em 10 ou se compensa tá roletando mais de 50 em 50. Quantos jackpot vai vir em cada um, beleza? E os prêmios aí que a gente vai ganhar, se vai ter alguma mudança ou não, tá bom? Então se tá chegando no canal através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo. Marque também as notificações pra você não perder nenhuma novidade, beleza? Então é o seguinte, mano, vou deixar aqui no automático, vou colocar uma musiquinha bem legal aí pra vocês e vamos lá. E galera, surgiu o primeiro jackpot aqui, ó. Vamos fazer rapidamente pra a gente já pegar já a recompensa. Mano, veio logo a plaquinha de alumínio, beleza? Vamos aí continuando no automático. Segundo jackpot, veio rapidamente, vamos lá. Opa, C4, muito bom, vamos lá. Eu tô precisando de arma, né? Mas tudo bem, vamos continuar aqui com o automático pra ver se... Você tá próximo outro jackpot? Beleza, agora vamos ver. Três, ó, veio peças originais. Muito bom, hein? Pra gente poder estar fazendo modificações e outras coisas aí. Três jackpots, vamos colocar no automático novamente. Ô, garoto, vamos embora. Rapaz, peça original de novo. Vamos ver aqui a premiação que a gente já tem, beleza? Galera, se tá curtindo a gameplay, já deixa o likezão pra fortalecer. Beleza? Ó, então 4 premiações a gente teve até agora. Vamos continuar aqui, beleza? No automático. Ô, garoto, vamos lá então pra mais um jackpot. Ah, é M16, muito bom, muito bom. Mano, eu tô perdido. É 6 jackpot? Deixa eu ver, ou são 5? Deixa eu dar uma olhada aqui. São 5 jackpots, tá? Acabei de olhar, mano. Então, beleza, vamos continuar aqui abrindo essas moedas. E o sexto jackpot surgiu depois de muito tempo, hein? Vamos lá. É, garoto, cadê a arma? Eu quero armas. Continuando. O sétimo. Mano, parece que tá vindo repetido isso aqui, rapaz. Ah, pelo menos veio a arma. Tá vindo tudo repetido. Cadê as AK-47? Tá bom, já veio mais um M16 aí, sucesso, hein? Vamos lá.
Ô, subimos pra 1.020 de novo. Agora vê o C4, hein? Vê o C4. É, tá vindo os mesmos itens, mas tá bom. Pelo menos a gente tá conseguindo coisas boas aqui, hein? Vamos lá, continuando. Agora tá vindo um atrás do outro, hein, galera? E é o seguinte, eu vou roletar agora de 50 pra ver se vai mudar esses prêmios, né? Veio uma M16 agora, muito bom mesmo. Tamo gostando, 955 tampinhas aí. Vamos lá pra ver quantos itens vai vir, mano. Já viu bastante. Rapaz, um atrás do outro. Agora mochila tática, AK-47. O que será que... boa! AK-47, velho. Muito boa essa recompensa aqui, mano. Vamos ver como é que tá o baú aqui até agora. Mas rapaz, tá coisa boa, hein, mano. É 4, 5, 6, 7, 8, 9 jackpots. Isso mesmo, muito bom mesmo. Perfeito, vamos continuar aqui pra ver as nossas premiações. Vai continuar, coisa boa, rapaz. Não deu nem tempo, mano. Agora vai vir um atrás do outro, quer ver? Vamos lá. Arma de sucesso, mano. Vou guardar essas armas tudo, perfeito. Mais um M16, continuando aqui, ó. Será que vai vir mais um? Opa. Vai. Aí, cara, tô bom, hein? É, mano, ele tá quase chegando ali, eu vou parar com 395 moedas, né, eu acho que era isso que tinha. É, dessa vez não deu sorte de não virar, mas tá bom, vamos lá, continuando. Rapaz, e tá quase mais um jackpot aqui. Arma bom, vem. Isso, garoto, mano. M16. E, galera, já tô próximo de finalizar aqui, ó. É, com a 395, a gente vai roletar as 2.000 moedas, beleza? Ih, rapaz, voltou pra 455 de novo. Será que tem mais um jackpot? Antes da gente poder tá encerrando aqui, vamos ver. Pronto, ó. Vamos roletar mais uma. E pronto, fechou. Certo? Roletamos 2.000 moedas, 1.000 tampinhas aqui, beleza? Foram essas as recompensas que a gente conseguiu de 10 em 10. Então veio 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 jackpots, beleza? Veio 13 jackpots aí pra gente poder tá ganhando esses itens, beleza? Agora deixa eu colocar essas coisas aqui. Vamos roletar 2.000 moedas aqui agora. Só que roletando de 50 em 50, beleza? Pra ver se vai acabar muito rápido. O que vai acontecer aí, hein, galera? O que vocês acham? Que a gente vai ter prejuízo? Não vai? Eu tô, sei lá, não vou nem comentar agora. Vamos fazer essa abertura aí. E mandar um salve aí pra a galera que é membro aí do canal, Dark Core, tá? Que é o Apolo, um grande salve aí pro Apolo. O Jonas também. E o Passeia Vala, mano, que é o grande X aqui do clã. Brigadão aí pelo apoio, tá? São os membros aí Dark Core do canal. E também muito obrigado aos Darks Aprendiz, mano. Se você puder se tornar Dark Aprendiz, e claro, né, puder e quiser também, tem aí na descrição aí o guia de membro, tá? Pra você poder tá entendendo melhor como é que funciona, tá bom? Então vamos lá, abrindo de 50 em 50 agora. Aqui vai ser rapidinho, a gente vai acabar rápido. Mas o bom é que a recompensa vem... já veio um jackpot, hein? Já veio um jackpot. Vamos lá. Veio o C4, bom. Vamos lá, mas eu queria arma, né? Mas tudo bem, vamos lá. Mais um jackpot, porém, nossa, mano, as fichas vão indo que nem água, beleza? AK-47, muito bom. Tô precisando mesmo desta arma pra poder fazer as missões. Continuando aqui, beleza? Garoto, mais um, mano. Tava atrás do outro, hein? Vamos ver qual que vem mais jackpot. Arma, mano. Olha a arma. Bom, muito bom. Continuando aqui. E repara, mano, e as recompensas são muito... Olha, é muito gordo, cara. Olha isso.
isso, galera? É doido, rapaz. Sei não, hein, mano. Tá muito legal isso daqui, beleza? Vai, vem. Arma, vamos. Arma! Peças originais, tudo bem, tá bom, beleza. Vamos continuar aqui na nossa jogatina. Oh, mano, caramba, mano, a gente gasta moeda pra dedéu, mas, ó lá, a pontuação que a gente ganha é muito alta quando vem prêmio. Vamos ver como é que tá aqui. E galera, se tá curtindo a gameplay aí, não esquece do likezão, hein. Ó, rapaz, já veio 5 jackpots, hein. 5 jackpots. Vamos ver aí, vamos ver, colocar de 50 aqui, né, não pode esquecer. Boa. Mais um. Não deu nem tempo ali, deu... Oh, rapaz, finalmente uma minigun. Muito bom, gostei desse prêmio aqui. Vamos lá, que eu já... Oh, olha lá. É, moleque, já tá quase 2 mil fichas de novo. Mano, tá vindo muito jackpot. E mais uma minigun. Oh, rapaz, tô falando pra vocês, vamos continuar aqui de 50. E também as fichas vai descendo, que é uma maravilha, né? Eita, pega, mano. Eu não quero mochila tática, tá vendo, galera? Eu já tô cheio de mochila tática, mas... Olha aí o prêmio incrível aí pra quem tá precisando de uma mochila, galera. Muito bom mesmo. Continuando aqui, eu acho que... Sei lá, mano. Você assistiu até aqui, será que vai vir mais jackpots de 50 e 50? Tá acabando as fichas, hein? Vamos lá. Mais um jackpot, hein? Eu até perdi a contagem aqui desde quanto já veio, tá? Vou ver a quantidade de jackpots que veio na hora que eu pegar a recompensa ali, certo? Então vamos lá, continuando que as moedas tá acabando. Eita, pega, mano! Quando eu pensei que, tipo, as moedas iam acabar, me veio um monte de prêmio. Oh, garoto, M16, hein? M16, prêmio muito bom. Ô, rapaz, parei bem aqui. Vamos lá, mais um jackpot. Já tá acabando, tá? A nossa rodada de 2 mil tampinhas. Vamos ver qual veio mais jackpots aí. Vamos soletar aqui. Pronto, mano, 390 certinho. Beleza? Então vamos ver a quantidade de prêmios que a gente conseguiu aqui agora. Então, mano, veio uma mochila tática. Vamos lá, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, galera. Aqui veio 13, né? Deixa eu contar aqui. É, veio 13. Caramba, mano. Veio. Mano, veio uma diferença, tipo, bem pouca, tá? Mas. Então, é de 10 em 10 a gente conseguiu mais prêmios, mais armas, tá? Mas olha o tanto de arma que a gente conseguiu aqui também. E veio uma mochila tática. Não teve tanta diferença assim. Porém, de 10 em 10 ganhou, tá? A gente conseguiu mais recompensas ali. Porém, é, de 50 em 50 veio duas minigun. De 10 em 10 não veio nenhuma minigun. Veio uma mochila tática, beleza? Mas isso aí são prêmios aleatórios que a gente consegue mesmo, né? Não, é, não teve uma diferença assim de ter roletado de 50 em 50 ou de 10 em 10, creio eu. Beleza? Galera, então esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou aí, mano, deixa o seu likezão. Se é novo no canal, se inscreva pra você não perder nenhuma novidade, beleza? Espero que você tenha gostado. Comenta aí o que você achou. Deixa um comentário aí pra fortalecer o canal também, beleza? Eu vou responder. Te deixo um coraçãozinho aí no comentário, beleza? Valeu mesmo por ter assistido. Um grande abraço e fui!